Wow. Turn and tell two or three people, happy day. During this holiday season, it's an emphasis, really, on the way we should live all the time. Giving, loving, and expressing joy. Let's do that today as we enter in.
Voltei aí, deu? Estão me ouvindo agora? Som, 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 alô, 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 alô. Deu? Bom, voltamos ao sistema normal então, até a gente aprender como é que vai funcionar com o novo som, tá bom? Paciência. Tinha esperanças de ficar bem melhor o som. Glória ao Rei, glória ao Rei, glória ao Rei. Glória ao Rei, glória ao Rei. Glória, glória, glória ao Rei. Glória, glória, glória ao Rei. Glória, glória, glória ao Rei. James, cante novamente sobre nós. Os céus declaram a glória de Deus, a sua voz passa dia e noite, percorre dia e noite as linhas da terra, conforme diz o Salmo. Levante suas mãos e diga: venha falar comigo, Senhor, venha falar comigo, Senhor. Vocês podem ouvir os céus soando, ressoando, e a criação cantando glória, glória, glória. Você pode ouvir os céus ressoando e a criação cantando glória, glória, glória. Glória a Deus, Jesus. Pode ouvir os céus e a criação. Glória, glória, glória ao Rei, glória ao Rei Jesus, glórias a Ti, Senhor. Podemos ouvir o Brasil dizendo glória, glória, glória ao Rei em toda latitude e longitude. O Brasil diz glória, glória, glória a Ti, Senhor. Glória a Ti, ó Rei Jesus, aleluia. Glória a Deus nas alturas. Glória a Deus in excelsis Deo. Glória a Deus nas alturas. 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 Deus nas alturas. Glória a Deus nas alturas. Glória a Deus nas alturas. Glória a Deus nas alturas. Posso ouvir os céus ressoando e a criação cantando glória, glória, glória ao Rei. Ouço os céus, posso ouvir a criação cantar glória a Deus, glória, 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 glória ao Rei. Posso ouvir os céus e a criação,
posso ouvir o povo cantando. Glória, glória, glória ao rei, cante glória. Glória, glória ao rei. Glória, glória, glória ao rei. Glória, glória, glória ao rei. Glória, glória, glória ao rei. Vamos abrir as portas do batismo. Every Sunday for us to enter in to go forward. Todo domingo o Senhor tem nos permitido batizar. Ele mesmo vai adiante. Para ele mesmo ir adiante e avançar em seu ministério, ele teve de ser batizado. E é um exemplo para cada um de nós. Todo lugar chave, todo lugar importante em nossas vidas. Nós precisamos avançar para realmente, com a consciência limpa, professar a nossa fé. São dias bem interessantes que vivemos e somente pela fé triunfaremos. A glória do Senhor tende a se mover em todo o batismo. Vamos então ouvir essas profissões de fé nesse ato. Just feel the angelic movement. Feel the rejoicing of heaven. Sinta o mover angelical. Sinta o regozijo do céu. As montanhas respondem ecoando a canção alegre. Vamos prosseguir com o batismo. Todos vocês batizando na internet, é um momento em que você precisa professar a sua fé, ver que a consciência está sendo limpa, enterrando o velho e ressuscitando para o novo. This is Barbie. And Father, I baptize Barbie. Cheira balara vassori. O nome dela é Barbie. E ela tá de rosa Barbie. Tiquiri balara cheira balara vassori. E haja libertação de todo espírito de Barbie, em nome de Jesus. Nos ressuscitamos para um novo dia. Isso foi eu que falei, tá? Não foi ele, não. Vamos adorar a Deus, vamos adorar a Deus. Ouvimos os anjos. Essa é a Mia, a batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O meu delay tá difícil de consertar aqui, viu? Tô tentando. Te agradecemos, Senhor, pelo poder de cura das águas. Glória.
Dê um brado aí, um novo dia está rompendo, um novo dia vem raiando. Tu és santo. Estendemos as mãos para a milagre. O nome dela é Milagre. Te agradecemos porque o milagre está nas águas. Milagre está nas águas. Sim, vem o teu milagre sobre a nossa nação. Vem a tua libertação em nossa nação, em nome de Jesus. This is Abel, and I baptize him in the name of the Father, your only begotten Son, the Lord Jesus Christ, and Holy Spirit. Esse é o Abel. Thank you, Lord. Abel. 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 São nomes interessantes hoje. Senhor, te agradecemos porque o Abel deu o seu melhor para o Senhor. E isso foi imputado a ele por justiça. Nós te agradecemos porque te damos o nosso melhor hoje, assim como Abel fez, Deus. Aleluia. Esse é o nosso último batismo. So, Lord, I baptize her in the name of the Father, your only begotten Son, the Lord. Nós a batizamos em nome do Pai, do Filho e do Santo Espírito de Deus. Father, we thank you for resurrection. Te agradecemos, Pai, pelo poder da ressurreição. Vamos adorar. Quero que você agradeça a Deus agora mesmo por sua família. Olhe para todos aqueles netinhos aí que estão aqui na primeira fila. Agradeça a Deus por sua família e as gerações que estão por vir e aqueles que carregarão, que levarão, continuarão a fé. Vinde, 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 adoremos. Vinde, vinde, adoremos. Vinde, vinde. In excelsis.
Quando gravávamos a adoração para o Natal, tive uma experiência que falará com muitos de vocês, creio. Como jovem, como menina, quando menina, eu assistia os meus vizinhos indo à igreja e ao culto e eu via algo neles que eu não experimentava na minha própria família. E eu literalmente batia nas portas e pedia para que eles me levassem, mas ninguém nunca me levou. E é o seguinte, o Senhor conhecia o desejo daquela menina de 10 anos no seu coração. E naquele dia que nós estávamos aqui adorando, e nós cantávamos Vinde Adoremos. E nós íamos à igreja uma vez ao ano, porque a minha avó nos convidava para ir no Natal, para nós acendermos as velas. E de repente, na adoração, o Senhor me levou no Espírito, me levou lá atrás, no tempo, enquanto eu cantava isso com a minha família, lá naquele dia único. E posso te dizer, foi a coisa mais gloriosa que já experimentei. Aquele desejo foi cumprido. E a segunda parte está aqui. Ele me trouxe de volta e me plantou na família aqui, e ao cantarmos aqui, algo mudou em mim, algo foi um shift, foi um romper, foi um alinhamento, e de repente eu senti como se tudo aquilo tivesse sido remido do passado, e houve uma restauração que só Deus poderia ter feito. Então, nesse ano, ao cantar e adorar ao seu rei, saiba que os desejos que não foram cumpridos, ele agora, no tempo determinado, virá e cumprirá de acordo com o seu propósito e o seu plano. Cantai, corais de anjos, cantem em exaltação, cantai, ó cidadãos do céu. Glória a Deus. Glória nas alturas. Ó, vinde, adoremos. Ó, vinde. Nesse dia de primícias, ao semearmos o melhor, dê graças ao Senhor por esse testemunho. O testemunho gera o espírito da profecia. Agradeça, peça a Deus para cumprir os desejos no teu coração que você pediu que Ele cumprisse e que não foram cumpridos antes. Venham testemunhando, semear as primícias. Você não dá com base no que você recebeu, você dá profetizando o seu futuro. Senhor, te agradecemos
porque podemos trazer isso, podemos te semear diante de ti e podemos assegurar o nosso futuro. Senhor é a força da minha vida, a quem temerei? Meus inimigos tentam me derrubar. Cantarei louvores a Jeová, cantarei louvores ao Senhor. Canto louvores a Jeová. Na beleza da tua presença estarei. Em meio às aflições me levantarei acima de meus inimigos. Cantarei louvores a Jeová. Canto louvores ao Senhor. Canto louvores a Jeová. Canto louvores ao Senhor. Cante, cante, o Senhor é a luz e salvação. A quem temerei? O Senhor é a força da minha vida. A quem temerei? Quando meus inimigos tentam me derrubar, eles caem e caem, tropeçam e caem. Cantarei louvores a Jeová. Cantarei louvores ao Senhor. Cantarei louvores a Jeová, cantarei louvores ao Senhor, cantarei louvores a Jeová, cantarei louvores ao Senhor. Eu canto louvores a Jeová, eu canto louvores ao Senhor. Eu teria desistido se não tivesse crido. Teria desistido se não tivesse crido. Dê um brado, cante isso. Se não tivesse crido, o Brasil teria desistido se não tivesse crido, mas nós cremos que veremos a tua bondade na terra prometida que o Senhor tem para nós. Cantamos louvores a Jeová e cantamos louvores ao Senhor. Cantamos louvores a Jeová, cantamos louvores ao Senhor, cantamos louvores a Jeová, cantamos louvores ao Senhor. Tu és digno, Senhor, e o Brasil canta a ti. Nós te adoramos, nós cantamos a ti, nós te louvamos. Tu és santo, glorioso, bondoso, majestoso, te exaltamos, Jesus. Te exaltamos pelas grandes coisas que o Senhor fará em nossa nação, pelas grandes coisas que o Senhor já está fazendo, por tudo que o Senhor está mobilizando em nossa nação para nos salvar, para nos libertar, para nos curar em nome de Jesus, para que teu nome seja exaltado nessa nação, para que nós entremos no nosso chamado, no nosso propósito, aquele que o Senhor tem para nós. Veremos a tua bondade na terra que o Senhor prometeu para nós. Eu teria desistido se não tivesse crido. Eu teria desistido
Se não tivesse crido, nós nos cremos, Deus. Não desistiremos jamais. O Brasil será salvo. Aleluia. Sim, o Brasil verá a tua bondade na promessa que tens para nós. Sim, sim, sim. Veremos e provaremos da tua bondade. Louvaremos a Jeová, adoraremos ao Senhor. Sim, louvaremos a Jeová. Sim, adoraremos ao Senhor. Cantaremos tua palavra. Cantaremos da tua palavra. Cantaremos a palavra do Senhor. Cantaremos em alta voz a tua palavra. Ensaiarei as coisas que o Senhor disse. Cantarei em alta voz a tua palavra. Eu vou mastigar as coisas que o Senhor, meditar naquilo que o Senhor derramou dentro de mim e cantarei a tua palavra. Crerei tudo que o Senhor falou e declarou neste lugar. Cantarei da tua palavra. Dá ao Senhor uma oferta de louvor. Brade, Jeová, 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 Jeová. Vamos nos sentar por um instante. Eu quero que você pense a respeito de vir ao Senhor neste Natal, esse tempo de Natal, nessas festas. Os pastores ouviram e tiveram de ir até ele. Os sábios viram e tiveram de ir até ele. Pense em como você iria ao Senhor se você reconhecesse que ele está em seu meio, pronto para realizar um milagre por ti. Pronto para te remir das trevas, pronto para comprar de volta, resgatar o teu passado e te enviar para o futuro. Pense a respeito de uma canção que nós cantamos muito, que é aquela canção natalina do menino que toca o tambor. Ele trouxe o melhor que ele tinha. A primícias é a respeito disso. Trazer o melhor que nós temos. Illuminate fez um especial para nós. Vamos assistir e entrar em primícias. Me disseram, vem, um novo rei, para vermos um novo rei. Nossos melhores dons trazemos. Há um exército que se levanta, trazendo diante do rei. Para honrá-lo. Ao virmos. Bebezinho, levante-se e entre com eles. Não tenho um dom, um presente para trazer. Não tenho nada para dar ao meu rei.
tocarei para ti. Veja você mesmo chegando diante dele com o seu dom, com o seu presente, com aquilo que você sabe fazer. Toquei o meu tamborzinho para ele, para papapá. E então ele sorriu para mim. Ele sorriu para mim e meu tamborzinho, para mim e minha dança, para mim e a minha expressão, para ele. Agora a guerra começa. Parapapapá. E no momento é parapapapá. O som para Jesus, o rei das eras, o rei das épocas, o rei dos séculos, parapapapá. O inferno derrotado no meu tambor. Veja você mesmo no exército vindo até ele. Seremos um exército com bandeiras. Nos moveremos em unidade. E essa unidade produzirá uma unção que quebrará o jugo. Diz o Senhor, eu abri os céus e respondi ao seu marchar e à vibração da terra. E eu digo a essa terra, verei com essa nessa semana com a ajuda angelical, enviei os meus anjos que estão começando a guardar, pegando suas espadas e estão cercando a nação ao começarem a vibrar e bater o ritmo. Diz o Senhor, abri os céus, diz o Senhor, pois eu estou movimentando um povo, despertando-os e preparando-os e equipando-os. E eu estou dizendo, abre, entra no meu movimento, pois o meu movimento começou, Ouvi o seu clamor. Não olhe para a direita, não se distraia com a esquerda, pois eu estou mobilizando um exército. E muitos dos que entrarem nele terão grande força para o futuro, ainda que tenham errado no passado. Nesse ano haverá uma recuperação divina, recuperarão o que perderam por causa do pecado, da queda do passado, e usarei contra o inimigo. Os quatro cantos estão soprando
nos ossos secos da estação passada, e o Senhor diz: o que você vê pode estar morto, mas com uma rápida palavra da minha boca, eu o reavivarei, eu os ressuscitarei, e esses ossos secos levantarão, e eu os enviarei por toda essa nação e por toda essa terra, dos quatro cantos aos quatro ventos, uma tropa está se levantando. Portas estão sendo abertas para a direita, para a esquerda, portas de cura, de restauração, recuperação, unção, envio e abrindo portas ao futuro. Tenho uma procissão no céu e eu estou trazendo essa procissão para a terra. Entre na procissão. Quando ela passar pelo seu, por onde você está. Veja os anjos, veja os anjos que estão entrando na procissão celestial. Eles sempre vêm quando o Senhor está se movendo. Veja os anjos descendo e estão nos circundando. Veja os anjos vindo, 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 vindo e descendo e circundando a nação brasileira. Veja, veja, veja os anjos descendo. Veja o exército do Senhor descendo e marchando pela terra, marchando e circundando, cercando toda essa nação em todas as suas fronteiras. Veja, veja os anjos. Veja os anjos. Levante sua voz e louve, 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 louve. Levante, levante a sua voz. Peça ao Senhor que os envie. Até que eles venham, até que eles venham, até que se manifestem nessa semana. Louve, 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 louve. Levante sua voz e louve, louve, louve. Ele te responderá. Brasil, ele responderá ao teu clamor. Deus responderá ao teu clamor. O comandante dos exércitos celestiais, o comandante dos exércitos dos santos está respondendo e enviando o socorro, enviando o socorro, porque quem nos salvará? Somente o Senhor. Quem é por nós? Somente o Senhor. Quem pode nos libertar? Somente o Senhor Jesus. A nossa confiança está em ti, Senhor Jesus. Não está em homens, em cavalos, ou em carruagens, ou em cavaleiros. Está em ti, Senhor. Não está em homens, não está em reis, mas está em ti, Senhor. A nossa confiança está em ti, nós confiamos em ti, nós clamamos, Deus. E sabemos que o Senhor está respondendo, enviando as tuas tropas. Ouve, Senhor, a movimentação e a vibração, a frequência do marchar do teu povo, do teu remanescente nessa terra. E envia, Senhor, a tua procissão. E que nós possamos entrar nessa procissão com os teus santos, com os teus anjos. Corre abaixo da praia, almaçarem por cada canto onde nós estamos. E o balarraba café, alarabastô, doutor, abaixa a cor, e alarabastô, segui, alarabá, cari, alarabá. Deus luta por nós. O reino que não pode ser abalado. Em nome de Jesus, o inimigo está derrotado e nós bradaremos, bradaremos. Deus luta por nós.
afasta as trevas, traz o reino que não pode ser abalado. O inimigo está derrotado em nome de Jesus. E nós bradaremos, bradaremos. Quando ele veio, o inimigo já estava derrotado. Em 1 Coríntios 2, diz assim: se Satanás soubesse o que aquela cruz faria com ele, ele jamais teria crucificado o Senhor ali. Aquela derrota acabou salvando a nossa vida para o futuro. Dê a Ele um brado de louvor. Se você não o conhece ainda, Ele é sua única esperança. Não há outra maneira de dizer isso. No mundo de caos, no mundo que está caótico, Ele é a nossa esperança. Sim, Deus, Tu és a esperança do Brasil. E eu ouço o Senhor dizendo que the vault is open. Vault é tipo a porta do cofre. É o nome. Estou abrindo um cofre. E prepare-se para entrar e buscar o que você precisa. Então, tipo, a casa do tesouro celestial está aberta. Pode entrar lá e pegar o que você precisa. E nós precisamos do ouro. Não é a riqueza do mundo, mas a riqueza do reino. Isso saiu do cofre. O cofre está aberto. Os tesouros que o Senhor colocou ali estão começando a sair. Há uma riqueza que o mundo não conhece, não entende, não discerne, não reconhece, mas nós dizemos que venha totalmente aberto, seja o cofre, e o ouro venha, que nós possamos ver o ouro que o Senhor colocou no seu povo nesse tempo. Nesse tempo, Senhor, nós entramos em parceria contigo, nós cooperamos contigo nesse, nós sustentamos o momento do movimento, o ritmo do movimento nesse tempo, ao entrarmos em parceria contigo, nós não retemos e nós não retrocedemos ao cooperar contigo nesse tempo, nesta hora. Ouvi o Senhor falando multi, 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 multi. E eu ouvi dizer multigeracional, multi, multicultural, multi, cores, multiplicar. Multi, multi, multiplicar. É tempo de múltiplas gerações se unirem. Um novo homem, multiplica, multiplica. A multiforme sabedoria de Deus, como as vestes coloridas do José, isso derrotará o inimigo. Essa sabedoria multiforme, esse poder multiforme que Deus está liberando em seu povo, o inimigo não pode contender, não poderá contender, não poderá lutar contra isso, não poderá vencer isso. Ele vai tentar tirar um de nós, matar um de nós, um outro virá com outro se levantará com outra estratégia, porque ele já está derrotado. O inimigo já está derrotado. Yeah, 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 yeah.
Ele venceu os meus inimigos e os colocou debaixo dos seus pés, pois ele ressuscitou em glória, com todo o poder e autoridade. E ele conquistou, venceu meus inimigos e os colocou debaixo de seus pés. Ele ressuscitou em glória, com poder e autoridade. E ele venceu meus inimigos e os colocou debaixo dos meus pés. Diga, ele ressuscitou em glória, com todo poder e autoridade, venceu os meus inimigos e os colocou debaixo dos meus pés. Os colocou debaixo, ele venceu meu inimigo. Ele venceu meus inimigos, ele venceu os colocou debaixo de meus pés, ele venceu meus inimigos, ele venceu os colocou debaixo de meus pés, ele venceu, ele vive. Com todo o poder e autoridade, venceu, ele vive, Jesus vive, ele vive. Todo poder em suas mãos, ele ressuscitou em glória, com todo poder e autoridade, venceu meus inimigos, os colocou debaixo de meus pés, ele venceu em glória. Com todo poder e autoridade, convenceu meus inimigos e os colocou debaixo de meus pés. Ressuscitou em glória, com todo poder e autoridade, venceu meus inimigos e os colocou debaixo de meus pés. Ele é o seu único filho. Diga pra alguém, eu estou te dando neste Natal. E os colocou debaixo de meus pés. Ele vive. Com poder em suas mãos. Ele vive. Com todo o poder em suas mãos. Ele vive. Todo o poder em suas mãos. Ele vive. Todo o poder em suas mãos. Ele ressuscitou em glória, com todo o poder e autoridade, venceu meus inimigos, os colocou debaixo de meus pés. Ressuscitou em glória, todo poder e autoridade, venceu meus inimigos, os colocou debaixo de meus pés. Em glória, todo poder e autoridade, venceu meus inimigos, os colocou debaixo de meus pés. Oh, be all power and authority, he conquered my enemies, and he put them under my feet. He's alive, he vive, he vive no Brasil, o Senhor vive nesta terra. Lembrado ao Senhor. Aleluia. Vamos fazer algo. Vamos agradecer a Deus pelo lugar que Ele nos deu para podermos adorar. Dê graças ao Senhor pelo lugar onde você está agora e pelo lugar que deu a eles lá para nós podermos acompanhar. Agora dê glória ao Senhor pelas pessoas que estão ao seu redor e com quem vocês podem ter comunhão. Agradeça a Deus por esse portal. Pelo poder criativo do Espírito Santo neste portal. E agradeça a Deus pelo Espírito Santo. Obrigada, Deus, pelo Espírito Santo. Jesus veio, Jesus demonstrou o Pai. E o Espírito Santo
habita em nosso meio. Dê um brado de aleluia! Uma das coisas pelas quais sou tão grato é o Illuminate e a criatividade que eles têm, como eles fazem, como eles impactam a nova geração. Nós agradecemos a Deus pelos nossos professores, pelos nossos mestres, como ensinam as nossas crianças nas coisas do Espírito. E o Illuminate agora tem algo especial para apresentar para nós hoje. Ao nos prepararmos para trazer ao altar como primícias isso que vamos fazer, a nossa declaração nessa manhã é aleluia, é o nosso sim e amém para Deus, é o nosso sim e amém, ver tudo que, cantar tudo que Ele falou, tudo que Ele estabeleceu, tudo que Ele colocou em movimentação, toda a semente que foi semeada, e terminando esse ano, nós declaramos sim e amém para tudo que Deus fez e falou. Leading an army.
Let's thank God for what he's doing here today. Wow. Now I want to encourage all of you, this week will be a very busy week for us here, and I want to first of all pray over every one of you, whether you're here, whether you're on the web. I plead the blood of Jesus over you. I set a bloodline over you. I say that the Spirit of God will surprise you in many ways this week as you enter in, as you participate in his process of giving. And Lord, I say, let us see you in new ways in Yeshua's name. Amen. Don't forget now, this week we have a lot of, we have Joshua Mills will be with us on Wednesday night talking about Hanukkah. He actually has a special message linked with the anointings of Hanukkah. You're going to hear Robert Heidler today. Don't forget tomorrow at 6 o'clock, the garden will be open. At 7 o'clock, James and Robin will be leading us in a Hanukkah service. And then, of course, the garden will be open after that. Come participate in Hanukkah, the Feast of Dedication and the Festival of Lights. Just an incredible time of celebration for us, because you're celebrating power and miracles to come. You're celebrating a sustaining grace. And then don't forget that on Friday we will have a special Shabbat for you. Saturday we will have something special. But Sunday morning we will not be here. We will all be webcasters. Thank God for the webcast that we have here. We have and are preparing a very special Christmas service that you can play all day. You can let people who don't know the Lord watch this service. It will be a blessing for all of them. It is such an incredible time. And then next week, we will be preparing for starting the year off right. Don't forget, we have some incredible, incredible, unique gifts. This Hanukkah actually plays music that we have in the brand. Esqueci de vocês aí, perdão. Ele está só dando anúncios da semana, vocês não perderam nada. Obrigada pela... Eu tinha colocado no mudo. Eles não vão estar aqui no domingo. Domingo não vai ter transmissão ao vivo, tá? Vamos agradecer a Deus por Judá, que nos fez avançar nesse dia. Vamos dar as boas-vindas, em primícias de Tevet. Se você não ouviu, assistiu o Shabbat, assista. Vamos dar as boas-vindas a Robert, que ele possa nos guiar, possa nos ministrar. Agora vocês estão ouvindo. Ai, ainda bem que não perderam nada, só anúncios. Ai, Deus é tão bom. Amo vocês, viu? Vocês são uns amores. Ô, paciência. Quem é como o Senhor? Quem é como o Senhor? Quem é como o Senhor? That was just incredible. Que incrível, hein? Que culto maravilhoso, que celebração. And I'm thinking, how do I follow that up? E eu estou pensando, e agora, né? Como é que eu sigo isso. Que semana incrível, porque hoje à noite Hanukkah começou. Hoje à noite já é na viração. Temos um culto especial amanhã, quarta, mas também é a primícias do mês hebraico de Tevet.
E depois nós temos o Natal e depois temos a virada do ano e que nossa, quanta coisa, né? Vamos celebrar tudo, celebre tudo. Tem alguns cristãos que pensam que não pode celebrar, celebra na Hanukkah e depois não pode celebrar o Natal. Celebra tudo. Nós precisamos de todos os feriados possíveis para celebrar ao Senhor. E o Natal é um tempo maravilhoso para nós nos lembrarmos de Jesus. Sabemos que ele não nasceu ali, mas não tem problema. A gente se lembra dele. A gente sempre pode celebrar Jesus todos os dias do ano. Aproveita que está todo mundo em casa, todo mundo de folga para poder fazer isso junto. Hoje vamos falar das primícias de Tevet e especificamente a respeito da festa de Hanukkah. Então, nessa manhã, nossa mensagem é Hanukkah, a festa dos milagres. Em João, capítulo 1, nós vemos Jesus descrito assim: nele havia vida, e essa vida era a luz dos homens. E a luz brilha nas trevas, e as trevas não prevalecem contra ela. Sejam bem-vindos, então, à celebração de primícias para Tevet. É o décimo mês do... Pensei que fosse o nono. Ok, errei eu. Ayin é a imagem de um olho. Então, é um mês para se ver. Ver o seu caminho claramente e estar, assegurar-se de que estamos no caminho certo. Podemos falar muitas coisas sobre Tevet, mas uma das coisas mais importantes é que é o mês de Hanukkah. Sempre começa durante os 8 dias da festa de Hanukkah. E muitos cristãos não sabem muito a respeito de Hanukkah. Alguns pensam que é um festival, um feriado, uma celebração judaica. Mas para compreender, quando compreendemos, sabemos que também é para os cristãos. E o Hanukkah é uma bênção para os cristãos. Hanukkah não é uma festa do Antigo Testamento, nunca foi nem mencionado no Antigo Testamento, mas é mencionado no Novo Testamento, ali em João 10. Em João 10, Jesus está celebrando Hanukkah e ele traz uma mensagem de Hanukkah. Em João 10, de 22 a 38, diz assim: naquele tempo, aconteceu a festa da dedicação, que é Hanukkah. E celebrava-se em Jerusalém a festa da dedicação e era inverno. Jesus passeava no templo, no pórtico de Salomão, 10:23. 10:24, rodearam-no, pois, os judeus e o interpelaram. Até quando nos deixarás em suspenso? Por que tanto suspense, né, Deus? És o Cristo ou não és o Cristo? Fala francamente. Aí Jesus respondeu: vocês não estão crendo, já falei, mas as obras que eu faço em nome do meu Pai testificam a meu respeito. As minhas ovelhas ouvem a minha voz, eu as conheço, elas me seguem, e eu dou a elas a vida eterna, e elas jamais perecerão. Ninguém as pode arrebatar da minha mão. O meu Pai que as deu é muito maior do que tudo, e ninguém pode roubá-las da mão do meu Pai. Eu e o Pai somos um. E novamente, os judeus pegaram pedras para o apedrejar, mas Jesus disse: eu mostro para vocês as grandes obras e milagres do meu Pai, e vocês estão me apedrejando por qual delas? Não estamos te apedrejando por nenhuma delas, disseram, mas pela blasfêmia, porque você, sendo meramente um homem, diz que é Deus. E Jesus respondeu: vocês não precisam acreditar em mim, a não ser que eu faça o que o Pai faz, mas se eu fizer, mesmo assim você não crer, então creia nos milagres, para que vocês possam saber que o Pai está em mim e eu estou nele. Esse texto nos mostra que Hanukkah era muito especial para Jesus. E ao analisarmos a festa, nós vemos que Jesus ele faz de tudo para se identificar com Hanukkah. Porque não é apenas para judeus, é uma celebração para todos os que conhecem Deus de Israel. E a história de Hanukkah começa com uma guerra. Houve um ataque satânico contra o povo de Deus.
em 167 a.C., o rei grego Antíoco Epifânio declarou que todos os seus sujeitos deviam se converter às religiões pagãs da Grécia. Eles estavam sob a dominação, né? E isso trouxe um tempo de terrível perseguição para todos os que seguiam a Deus, o Deus Yahvé de Israel. O Antíoco proibiu a adoração ao verdadeiro Deus, os sacrifícios foram interrompidos, torturou os exércitos de Israel, usou o exército para torturar aqueles que não se convertiam. Preste atenção, porque é algo muito único a respeito de Hanukkah e as primícias alinhando-se a partir de hoje à noite. E nós precisamos compreender que Hanukkah, ao nos aprofundarmos na guerra que está por vir. Antíoco profanou o templo de Deus, colocou ali uma estátua de Zeus no Santo dos Santos e sacrificou um porco no altar. A boa nova é que nesse tempo de crise, Deus levantou uma reserva triunfante. Um oficial grego foi à terra, à cidade de um sacerdote chamado Matatias. Levantou um altar pagão e mandou Matatias sacrificar ali. Ele se recusou e disse: todas as nações que são sujeitas ao rei podem obedecer, mas eu e os meus filhos andaremos na aliança de nossos pais. E quando outro judeu veio à frente para oferecer os sacrifícios pagãos, Matatias sacou a sua espada e os matou. E então ele e seus filhos atacaram o oficial grego e também o mataram. Foi uma declaração de guerra. Judá, o filho de Matatias, liderou um pequeno bando de judeus contra os poderosos exércitos gregos. E o nome dele era Macabeu, que significa o martelo. E Macabeu é um acróstico para a frase: quem é como tu dentre os deuses, ó Senhor? Era o grito de vitória dos judeus. Quem é como tu? Quem é como tu entre os deuses, ó Senhor? E é incrível que Judá e seus seguidores derrotaram os exércitos da Grécia em 165 a.C. Foi uma vitória milagrosa. E tendo dissipado o inimigo, o próximo objetivo de Judá era limpar ou restaurar o templo. Limpando tudo, restaurando tudo, limpando tudo, purificando tudo. Tudo que havia sido quebrado, destruído. E finalmente proclamaram uma festa para reconsagrar o templo ao Senhor. Foi a primeira Hanukkah, a festa da dedicação. Então o povo se reuniu em Jerusalém para a festa da dedicação. Mas quando chegou o tempo de acender a menorá no templo, encontraram óleo suficiente para ele ficasse aceso apenas um dia, e levaria outro dia para consagrar mais óleo. Mas eles acenderam pela fé, e um milagre aconteceu. O óleo queimou por 8 dias. Foi um milagre de multiplicação, como Eliseu e o óleo da viúva, como Jesus e os pães e peixes. Como teria sido isso para os judeus? Vamos supor que o seu celular está a 10% de bateria e aí ele continua funcionando de boa 8 dias. Mas é tipo isso para nós, né? Foi assim que foi em Hanukkah. Para os judeus, Hanukkah foi um milagre incrível. É conhecida como a Festa das Luzes, celebrada com uma menorá especial chamada Hanukkah. Ao invés de 7 velas, seriam 9. Uma vela para cada dia da multiplicação do azeite e uma vela que se chama servo, né, para acender as outras. Acender uma Hanukkah todas as noites é uma celebração e declaração dos milagres de Deus. A mensagem de Hanukkah foi muito importante para Jesus. Qual era a mensagem de Hanukkah? Primeiramente, é uma mensagem que Deus protege o seu povo. Hanukkah celebra
uma vitória sobrenatural. Satanás tentou destruir novamente o povo de Deus, mas Deus salvou o seu povo e eles triunfaram. Então, a primeira chave, mensagem essencial, é que Deus protege aqueles que pertencem a Ele. Vemos isso na mensagem de Jesus. Minhas ovelhas ouvem a minha voz, eu as conheço e elas me seguem. Jamais perecerão e ninguém as arrebatará da minha mão. 27:28. Sou o protetor do meu povo. Eu estou vigiando, guardando, protegendo. Em segundo lugar, Deus quer restaurar o seu templo. A prioridade era limpar e purificar o templo para que a presença de Deus fosse restaurada. Ele removeu toda a impureza, os ídolos, restaurou tudo e reconsagrou ao Senhor para dar as boas-vindas à presença de Deus de volta ao seu meio. Celebra, então, a restauração do templo, a presença de Deus. E é outro motivo pelo qual Hanukkah era um tempo especial para Jesus. Onde ele foi celebrar Hanukkah? Diz em João 10:22, celebrava-se Jerusalém, a festa da dedicação, e Jesus passeava no templo. O templo era um lugar especial para Jesus. Jesus honrou o templo, chamou de casa do meu pai. E a restauração do templo era ao próximo do seu coração. Jesus queria ver a restauração, o templo de Deus restaurado. No início do seu ministério, uma das primeiras coisas que ele fez em João 2, ele fez um chicote de cordas e expulsou os comerciantes dali e disse: como é que vocês podem fazer uma coisa dessas? E no 17 ele fala assim: o zelo da tua casa me consumirá. O que ele vai fazer então? Ele fez um azorague de cordas, está na minha versão. É um chicote mesmo. No fim do seu ministério, antes da cruz, ele fez a mesma coisa. Lá em Marcos 11, ele entrou no templo e começou a expulsar os mercadores que estavam ali e virando mesas dos trocadores de dinheiro, esqueci o nome agora, e disse assim: a minha casa será chamada casa de oração para todas as nações, mas vocês a transformaram num covil de ladrões. Jesus tinha zelo para que o templo fosse restaurado. E ele ainda quer restaurar o seu templo. E agora você é o templo de Deus. Diga para o seu vizinho: você é o templo. Você é o templo de Deus individualmente. 1 Coríntios 6 diz que o seu corpo é o templo do Espírito Santo. Deus quer que o seu corpo seja um lugar para que a glória de Deus se manifeste na terra. Ele quer curar o seu corpo de toda a enfermidade, ele quer te limpar e purificar de todo pecado e toda a impureza, ele quer te encher e te dar poder para que a sua luz brilhe através de ti para o mundo. Mas também somos o templo de Deus corporativamente. 1 Coríntios 3:16, você não sabe que você é o templo de Deus e que o Espírito de Deus habita em ti? Deus criou a igreja para ser um templo feito de pedras vivas, designado para abrigar a glória de Deus na terra. Para usar uma outra ilustração, ele criou a igreja para ser um odre, para guardar um novo vinho do Espírito. E com esse novo vinho, os ministros apostólicos do Ministério Quinto seriam equipados para ministrar. Todo crente equipado para fazer as obras de Jesus, a igreja então se tornaria um poderoso exército na terra. E na era das trevas, o paganismo entrou na igreja e a glória de Deus se foi. E a igreja se tornou um odre velho que não podia mais abrigar o novo vinho de Deus. Estamos vivendo num tempo em que Deus está restaurando o seu templo. Ele está restaurando o ministério apostólico e quíntuplo, onde os crentes são equipados para ministrar, e a igreja está sendo restaurada
a ser um novo odre, está se tornando novamente um lugar de milagres. E Deus está tornando a igreja num novo odre, um templo, para abrigar a sua glória na terra. A restauração do templo de Deus é parte da mensagem de Hanukkah. Deus quer proteger o seu povo, Deus quer restaurar o seu templo e também quer restaurar os milagres sobre a terra. Quando Judas Macabeu honrou a Deus restaurando o templo, os milagres foram liberados. Então, Hanukkah é uma celebração dos milagres de Deus. Quando você honra a Deus, milagres acontecem. Judeus oram toda noite quando acendem as velas. É alguma coisa assim. Bendito és tu, ó Deus do universo, ó Deus rei do universo, que realizou milagres para nossos pais nesse tempo. Os patriarcas, né? Hanukkah, então, tempo de ensinar às crianças a respeito dos milagres de Deus. Eles têm até um brinquedinho chamado um dridel. É como se fosse um peão de quatro lados, com letrinhas diferentes em hebraico, que formam um acróstico para a frase, um grande milagre aconteceu aqui. Então, Deus quer que nós nos lembremos dos seus milagres. E foi o tema da mensagem de Jesus naquele Hanukkah, lá em João 10. Os milagres que eu faço em nome do meu Pai falam por mim. No versículo 32, tenho-vos mostrado muitas obras boas da parte do Pai. Ainda que vocês não creiam em mim, acreditem nos milagres. Quando celebramos os milagres do passado, a fé é liberada para confiar em Deus pelos milagres. Então, a mensagem de Hanukkah é que Deus protege seu povo, quer restaurar o templo, é um Deus de milagres e é uma celebração da luz. Temos o Festival das Luzes no Jardim de Oração todo ano. Um tempo incrível, gostamos. Pode vir, se vocês estão convidados para vir às 7 horas da manhã. A atividade no andar de cima hoje está algo espetacular. Jesus da glória. Ele está fazendo a propaganda lá do evento da noite. A mensagem de Hanukkah é que a luz sempre vence as trevas. Sempre, sempre, sempre. João capítulo 1 diz que a luz brilha nas trevas e as trevas não podem prevalecer contra ela. Versículo 5. Em João 8:12, Jesus disse, eu sou a luz do mundo. Mas em Mateus 5:14 diz, vocês são a luz do mundo. Jesus quer colocar a luz dele em nós, para que nós possamos brilhar. Diga, brilha aí, cabra, vira ovelha. A Hanukkah nos mostra de forma muito bonita Jesus como a luz do mundo. A primeira luz, primeira vela é a serva, é o servo. E no candelabro de sete, na menorá, ela é chamada de a luz do Senhor. E na Hanukkah, o centro é chamado de servo. E Jesus é o Senhor e ele veio como servo para dar sua vida e liberar as bênçãos de Deus sobre a terra. O servo, então, é como Jesus. A vela servo é usada para acender a luz de todas as outras. Em toda a noite de Hanukkah, uma vela adicional é acrescentada até que toda a luz de Jesus possa ser espalhada. E outro motivo pelo qual é importante para Jesus, e eu gosto de compartilhar isso, vocês já ouviram antes, se já ouviu, vai ouvir de novo. Para responder à pergunta, quando foi que Jesus nasceu? Sabemos que não foi em dezembro 25, porque os pastores não ficam nos campos com as ovelhas nessa época, é frio demais. Algumas pessoas dizem, não dá para saber, mas talvez nós possamos saber. Em Lucas 1:5, Zacarias, o pai de João Batista, era um padre da ordem de Abia. E há ordens diferentes
de sacerdotes, e eles têm designado os dias diferentes para servir no templo. Em 1 Crônicas 24, diz que os sacerdotes da ordem de Abiá serviam durante 12 e 18 de Sivan, que é o mês de junho para nós. E também sabemos em Lucas que ele estava servindo no templo durante esse tempo, né, de Sivan. Um anjo veio e disse para ele que quando ele voltasse para casa, a esposa conceberia e daria à luz ao Batista, o precursor do Messias. Seria um milagre, porque eles eram bem, bem velhinhos já. Mas ele acreditou na mensagem, foi para casa. Ele teria feito as malinhas do dia 18, né, voltado para a terra dele. E aí o anjo aparece. Isso nos dá uma ideia de quando Jesus nasceu. Porque se o anjo apareceu durante 12 a 18 de Sivan, ela conceberia, quem sabe, no dia 25 de Sivan, né? Porque ele teve de comparecer também. Tem um tempinho aí para isso. Ela teria concebido mais ou menos no dia 25 de Sivan. E se a Elizabeth, Elisheva, né, a gente dá o nome dela na nossa Bíblia de Isabel, mas a Elisheva, Elizabeth, teria 285 dias para o nascimento de João Batista, lá pela Páscoa do ano seguinte. E em Lucas 1,36 diz que Elisheva estava grávida de 6 meses quando Jesus foi concebido. E então, se ela engravidou no dia 25 de Sivan, por 6 meses seria Kislev 25, que é o dia o início de Hanukkah. E se Jesus foi concebido em Hanukkah e Maria teve uma gravidez normal de 285 dias, o nascimento de Jesus teria sido no dia 15 de Tishri, ou Etanim, que é a festa de tabernáculos. Tem outra coisa para contar para vocês. Jesus provavelmente não nasceu no Natal, mas ele provavelmente foi concebido em Hanukkah. E então, na festa das luzes, em meio à celebração dos milagres de Deus, o Espírito Santo veio no útero de Maria e Jesus, a luz do mundo, foi concebida. São muitas as emoções. E a mensagem de Hanukkah é que Deus cuida do seu povo. Agradeça a Deus porque você está sob a sua proteção. Em segundo lugar, ele quer a restauração do templo. Agradeça que nós somos o templo, que ele está restaurando a igreja ao propósito dele. Deus é um Deus de milagres. Agradeça porque ele é um Deus vivo que trabalha com grande poder. Esse é um tempo de nós esperarmos milagres. E finalmente, Jesus é a luz do mundo. Hanukkah é um tempo de deixar a luz dele brilhar. No Natal, nós nos lembramos de como Jesus veio, nascido de uma virgem, colocado numa manjedoura, proclamado por anjos e adorado pelos sábios. Em Hanukkah, nós celebramos o porquê da sua vinda. Ele veio para ser a luz do mundo. É uma celebração chave para a igreja de hoje, celebrando o que Deus está fazendo na igreja agora. Ele está restaurando o seu templo. Ele está levantando a sua reserva triunfante. Ele quer demonstrar o seu poder pela manifestação de milagres e ele está nos chamando para brilhar a sua luz no mundo tenebroso. Então, celebre Hanukkah nesse ano. Do dia 18, na viração do dia 18, por 8 noites. Cada noite, uma nova vela é acesa. Se você não tem uma Hanukkah, você pode comprar velinhas individuais mesmo e colocar 9 ou 8, né, na verdade. Aqui nós temos para vender, se você quiser. Pode pedir também pela Amazon ou online. Ela chama Hanukkah Menorah.
E ao acender, declare que Jesus é a luz do mundo. E a semana toda de Hanukkah, você pode deixar Deus edificar a sua fé para que haja milagres. Deus, nós te agradecemos por esse tempo de milagres, tempo de lembrar a tua bondade e a tua bênção. Te agradecemos por Hanukkah, pelo mês de Tevet, por Natal. Te agradecemos por tudo, pelo teu Espírito que venha sobre cada um de nós nessa semana. Em nome de Jesus, amém. Fica sentado por um pouquinho. Eu não sei como Deus falou isso comigo. Foi como um raio dentro de mim. Todos que são, se você é de descendência africana, e você representa esse grupo de pessoas, eu vou falar do jeito que o Senhor falou, tá? Vocês liderarão o avivamento na América. Agora vamos todos. Eu sei, gente, não posso fazer nada. Foi Deus que falou. Não sei como é que vai acontecer isso, não, mas é isso e é isso. Disse claro, claro, claro. Ele falou, fale para os americanos de pele negra que liderarão a América no avivamento. Será que vai ser assim aqui no Brasil também? Pode ser, por que não? Só o que eu posso fazer é obedecer o que Deus falou. Tem coisas que eu consigo traduzir para cá, tem coisas que eu não tenho como saber. Coloque suas mãos sobre alguém e diga, prepare-se para o mover de Deus. Bem, eu quero encorajá-los, eu vou te enviar, tá? Eu vou enviar vocês daqui a pouquinho, aguenta aí. Eu ainda tô meio abalada com essa notícia. Eu me divirto com o jeito que ele fala. Vou te falando. É só você verificar aí a sua linhagem. Eu sei que vocês vão saber como entrar no mover. Deus. Eu ouço Deus. Eles me conhecem por isso no mundo, né? Mas eu fiquei, às vezes eu fico surpreso do que ele está falando, como ele está falando. Preparem-se neste ano. Observem, observem. Fica de olho no que Deus vai fazer. Eu quero encorajar vocês, passem lá pelo ramo, que é a Luginia, vai lá na Luginia. Deixa eu mostrar para vocês esse PowerPoint aqui, alguns dos chás mais incríveis. Esse aqui é a digestão depois do jantar. Tem um ali que é calmante para de noite. Tem um que ajuda com os sintomas da gripe e tem um que ajuda a fortalecer o sistema imunológico. Você que é muito entusiasmado aí, tem que beber esse de cima aí, de acalmar. Ele bebe o dia inteiro para acalmar, porque ele é muito agitado. Vai lá dar uma olhadinha no que a gente tem. Temos algumas coisas bem exclusivas, bem diferentes. Eu quero enviar a gente agora. Assim, eu quero mostrar aquele vídeo primeiro do stomp, do povo marchando. Eu vi isso acontecendo nos céus. E eu fui lá para o Illuminate, fui lá com o Justin, e semana passada com a Lauren. E eu falei, olha, eu vi isso, e eles criaram. Não foi só uma dança aqui. Era aquilo, isso estava acontecendo nos céus. E nós precisamos fazer nos céus, na terra como nos céus. Então, eu quero enviar vocês hoje com esse som e essa dança. Come, they told me, pa-rum-pa-pum-pum.
Eu os envio em sintonia, vocês também na internet. Marchem para o futuro com esperança e poder. Quando você sentir a unção, vá marchando e vá saindo. Para eles lá, para vocês não. Fiquem por aqui. Perceba aí. Marche, marche pelo Brasil. Pise na terra. Pise na terra, em nome de Jesus. Faça vibrar, faça tremer. Eu trago meu dom diante do Senhor, eu trago meu presente, ainda que seja o meu tamborzinho, e ele sorri para mim e para o meu dom, para o meu presente, para a minha dança, para o meu violão, para o meu tamborzinho, para a minha marcha. O dom do Brasil, nós trazemos diante do Senhor essa dança, essa adoração extravagante. Apresente uma expressão para o Senhor agora, em nome de Jesus. E a guerra começa. Agora a guerra começa. No momento é para papapá. O rei dos séculos, o rei das nações, é Jesus, o rei do Brasil, e ele se levanta, ele se levanta, ele se levanta e participa dessa marcha, ele libera essa marcha, ele libera o som dessa marcha, e nós marchamos ao mesmo som que Jesus está marchando, ele é o nosso comandante,